Olá, bonitas e bonitas! Mais um vídeo aqui para o canal. Gente, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Espero que vocês estejam muito bem. Hoje é dia 31 de maio, o sétimo dia do jejum. Ele vai finalizar no dia de hoje, dia 31 de maio, às 6h30, tá, gente? Enfim. Eu já vou fazer com vocês agora a última pesagem para verificar quanto peso foi, né? Nesses 7 dias. Dormi muito bem, tô muito bem hoje, feliz, ansiosa, não vou negar. Ansiosa para a hora que eu vou entregar meu jejum. Essa experiência para mim é. Enfim, tá sendo algo incrível. Vamos ver que ela não acabou ainda, né, gente? Ela não acabou ainda. Precisar de ir no mercado, porque eu quero comer algumas coisas. Tem carne no congelador, tem um monte de coisa em casa, tem legume. Só que eu quero comer uma coisinha, outra coisa, que eu tô com vontade, né, de comer. Não senti fome, graças a Deus. Enfim, tô batendo agora, gente, 157 horas de jejum, tá? 157 horas de jejum. Eu vou colocar aqui do ladinho pra vocês o tempo que eu tô de jejum. Colocando aqui do lado para vocês, 157 horas de jejum, colocando print do meu aplicativo, rastreador em jejum. Enfim, gente, vamos pesar? Vamos pesar. E é isso. Vamos pesar, ver como é que a gente tá. Gente, eu dei uma emagrecida boa, tá? Não era o objetivo, gente. É emagrecimento, como vocês já sabem, né? Era conexão espiritual, limpeza, enfim, renovação celular, cuidar da minha saúde, me amar, cuidar do meu corpo, me limpar, me purificar. Mas a perda de peso, ela foi inevitável, tá, gente? Ó, assim que tá a barriguinha hoje, tá? Perdi bastante cintura, isso é bom, ó. Lateral, tá? Fiquei aí com uma cinturinha finíssima. Não tem essa cintura aí, ó. Nem quando eu perdi meus 20 quilos, eu fiquei com essa cintura aqui, gente. De verdade. Deu uma secada boa, tá, gente? Cinturinha ficou fininha aqui de frente, ó, cintura, a gente faz, né, essa pra ver que tá respirando, pra ver que não tá prendendo nada, né, não? Vamos pesar, gente, vamos ver aqui como é que tá na balança, mostrar aqui pra vocês, olha o peso, gente, mostrar aqui pra vocês. 58,9 kg, tá? 58,9 kg. Olha, peso foi, né, gente? Peso foi. Gordura foi. Ó, mostrar de novo pra vocês. 58,9 kg, tá? 58,9 kg. Gente, eu iniciei no jejum longo há 7 dias atrás com 65 cravadinho, tá? Vou colocar aqui o peso, tá no primeiro vídeo aí da sequência do jejum longo, tá? Tá lá gravado, eu gravei, eu filmei o meu peso que eu iniciei. 65 cravado, vou colocar aqui do ladinho pra vocês, tá? 65 cravado, tô com 58,9 kg. Nesses 7 dias de jejum prolongado, deu aí uma perca de 50. Nesses 7 dias deu uma perca de 6,1 kg, tá? Uma perca de 6,1 kg. Iniciei com 65, hoje eu estou com 58,9 kg. Foi eliminada aí, né, 6,1 kg. Bastante peso, né, gente?
bastante peso. Nossa, dá para ver quanto que eu desinchei, quanto que a minha barriga tá sequinha, a minha cintura tá super sequinha. Enfim, vou colocar aí as fotos para vocês aí. Vou colocar aí na edição as fotinhas, tá? De como eu estava, tá bom? Vocês viram agora como é que tá o corpo hoje. E aí eu vou colocar as fotinhas aí do antes e depois. Gente, eu tô boba do quanto eu desinchei meu rosto. Eu tô com queixo. Eu tô com queixinho. Eu não tenho esse rostinho fininho. Eu não tenho essa cinturinha aqui, ó. Eu não tenho isso, sabe? Olha, gente. É, gostei, tá? Não vou mentir, não. O objetivo não era perca, mas eu gostei de como ficou aí a cinturinha. Enfim, vamos para esse dia lindo. Vamos iniciar. É, tô planejando aqui que eu vou comer, que eu vou entregar o jejum. 6,1 kg em 7 dias de jejum prolongados. Olha, eu não esperava isso não, gente. Vou ser bem sincera, não esperava isso. É isso, gente. Tomar minha aguinha, tomar meu cafezinho puro e iniciar esse dia 7. Vocês vêm comigo? Então vem comigo, vem comigo. Por aqui, bonitos e bonitas, o tempinho tá assim. Olha que delícia. Chovendo, né, gente? Ai, que delícia. Chovendo. Tempinho bom, gente. Gostoso. Hoje, agora são 10h30, tá, gente? Da manhã. 6h30, entrega de jejum. Tão bom comer com esse tempinho. Ai, que tempinho gostoso. Tá muito friozinho, gente. Muito friozinho. Bom pra ficar na cama e comendo, né, gente? Comendo algo bem gostosinho. Faltam aí mais ou menos 9 horas pra encerrar meu jejum. Tô muito feliz. Seguindo aí nesse tempinho frio, gente. Bem frio. E chuvosinho. Bem gostoso. Pra ficar aquecido. E pra aproveitar. Acabamos de chegar, bonitas e bonitas, do mercado. Fizemos algumas comprinhas de reposição. É, hoje entregando jejum, né, gente? Tem algumas coisas já em casa, mas eu tava com vontade, né, gente? Nesse jejum eu só senti vontade. Não senti fome, graças a Deus, mas senti muitas vontades. Então, tem coisas em casa, tá? A casa tá abastecida com carne, legumes. Tem legumes em casa. Tem marmitinha com algumas coisas congeladas, só que tinha algumas coisas que a gente estava precisando de repor, porque a gente está com vontade. Às vezes a gente repõe coisas que a gente está com vontade de comer, né? Não que esteja precisando. Tem coisas que a gente repõe, não porque tá, não somente porque está precisando, mas porque também está com vontade, né, de comer uma coisa ou outra. Enfim, quebrando hoje jejum, eu estava sem minhas bananas e algumas coisas que eu estava com vontade, né, de comer. Aqui, bonitos e bonitas, aqui em casa tem um pé de coco, né? Aí meu esposo tirou pra mim, tirou esses cocos aqui, já descascou. É, quando for abrir meu jejum, quero tomar aguinha de coco. E com a carne do coco, né? Com coco, fazer uma receitinha pra vocês aí mais pra frente. Aí uma das coisas que eu vou quebrar antes da refeição... quebrar meu jejum longo, né, de 7 dias, vai ser a aguinha de coco, com certeza. O esposo já limpou meu coquinho e tá aí. E com os 4 cocos eu vou fazer uma receitinha pra gente, tá bom? Eu tô trabalhando, gente. Subi agora. Vim aqui só pegar, ó, cheguei do mercado, né? Ó, pegar um chazinho de hibisco que tava na geladeira... Tomar um chazinho de hibisco, tá tão friozinho, gente, que eu quis até tomar um chá. Chazinho gelado tá gostoso. E é isso, gente. Tô tomando meu chazinho de hibisco. Tô um pouquinho ansiosa pra hora da minha primeira refeição. Não vou negar, gente, tô muito ansiosa pro horário da refeição. Peguei aí o horário do almoço, fui no mercado com o esposo, cheguei, fiz o meu chazinho.
e dar continuidade aí nesse dia 31, nessa quarta-feira linda. E vamos embora, né, gente? Mas tô ansiosa, sabe? A gente fica pensando, meu Deus, vou abrir a janela alimentar hoje, depois de 7 dias, então a gente fica um pouquinho ansioso, tá? Mas é uma ansiedade gostosa. É isso. Mais tarde. Que bonitas e bonitas estão os legumes que eu piquei. Aqui é o tomate, a cebola que eu vou picar depois. Já tá higienizadinho aqui dentro. E tá aqui dentro todos os legumes que eu já piquei pro cozidão que eu vou fazer hoje pra mim e pra família, tá? Aqui tá os legumes que cozinho mais rápido: chuchu, batatinha, maxixe. E é isso. Já organizei aqui o mise en place da nossa jantinha, né? Da nossa jantinha. Bonitas e bonitas. É, tá chovendo muito, tá muito frio. São 3h20. Eu tô batendo agora 164,50 minutos de jejum. Vou colocar aqui do ladinho, o tempo que eu tô de jejum. E nesses, por tá muito frio, tá muito frio, tá chovendo bem. E psicologicamente eu já sei, né? A mente já sabe que vai. Falta 3 horas praticamente para entregar o jejum, 3 horas e pouco. E eu vou até iniciar a preparação da minha alimentação. E a mente já fica, né? E de 7 dias, pela primeira vez eu não tô sentindo vontade de comer, mas sim fome. Já tô sentindo fome. É uma coisa estranha, né? Faltam 3 horas e pouca. Já piquei os legumes e já vou iniciar já o preparo da minha alimentação com muito carinho, com muito amor. E é isso, vim relatar que tô com fome, me deu fome. É, o corpo já sabe que vai abrir a janela, que vai comer. Vamos pro preparo dessa jantinha. Já no preparo, bonitos e bonitas aqui da jantinha, os legumes, né, que eu mostrei para vocês. Os que cozinha mais rápido, os que demoram um pouquinho. Aqui a carne, tem músculo e tem uma outra carne embaixo aqui de panela, mas é mais músculo. Tinha também, acho que a sem, opa, no meu congelador, botei aqui também junto com o músculo. Aqui, ó, essa daqui. Essa carne aqui, que eu acho que é a sem, se eu não me engano. Enfim, tem aqui mais ou menos uns 2 quilos de carne. Músculo com acém ou epá, não sei. Tá misturado aqui com uma outra carne que tava no congelador. Tinha 1,5 kg de músculo e meio dessa outra carne que tava congelada, que eu não me lembro qual é o nome. Tá? Tô fazendo uma panelada, gente, bem grande. Porque eu tô fazendo pra hoje e pra amanhã já, tá? Que eu tô fazendo pra janta. Vai ficar também pro almoço de amanhã. Qualquer coisa eu congelo também, não tem nenhum problema. Aqui em casa a gente coloca na marmitinha e congela tudo, tá? É, a vontade que eu tava de quebrar minha janela alimentar era com essa alimentação. Músculo bem molinho na pressão, junto com os legumes, todos os legumes que eu achasse, né? E botasse, fazer tipo aquele. Aquela panelada mesmo, e é com isso que eu quero quebrar meu jejum, tá, gente? Aí já vou iniciar agora a preparação dessa comidinha deliciosa. Tô aqui, bonitas e bonitas, refogando. Botei uma cabeça cheia de alho aqui. Tem 2 cebolas grandes.
Aqui é banha de porco. Tô refogando bem nessa gordura boa. Vai ficar uma delícia. Vamos abrir a janela daquele jeito. Aí aqui tem uma cabeça de alho. Piquei bastante alho, quero bem temperado. Botei duas cebolas, tá vendo, gente? Duas cebolas grande e banha de porco. Refogar bem, deixar dourar bem e colocar a carne aqui para poder ela também refogar e fritar bem nessa banha de porco deliciosa aqui, tá, gente? Para poder sentir o sabor, se tá bom de sal ou tempero, minha filha tá me ajudando aqui, tá? Vambora preparar essa jantinha deliciosa. Carnezinha, gente, cozinhada, ó. A carnezinha já tá assim, ó, desmanchando já quase. Carnezinha já no ponto, tá? Agora eu vou inserir aqui os leguminhos. Olha que delícia. Que delícia. Olha esse molho, gente. Agora eu vou colocar os legumes, que os legumes é mais rapidinho. Colocar os legumes que demoram mais. E depois eu coloco os outros legumes mais molinhos. Chegou o momento de entregar o jejum, gente. São exatamente 6h30. 6h30, 31 de maio. Eu iniciei dia 24 de maio, quarta-feira. Aí, né, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Hoje é 31 de maio, são 6h30 e chegou o momento, gente. Batendo agora 7 dias certinho, 7 dias para poder estar abrindo a janela alimentar. Tô até emocionada. Vou abrir aqui com vocês, né? Já vou sentar aqui para abrir com vocês. Tá muito frio, botei minha roupinha aqui de ficar em casa. A meia do pé. Tô com roupinha de frio, sandalinha, meia. Eu vou sentar aqui para poder abrir a janela com vocês. Vou abrir agora a janela alimentar após 7 dias, né, de jejum prolongado. Nesse momento eu não vou jantar agora, tá? Vou tomar, gente, essa aguinha de coco aqui, tá? É água de coco. Vou tomar essa aguinha de coco, vou aguardar 30 minutos, 40 minutos. E aí sim, vou estar fazendo a minha refeição, tá, gente? Vou primeiro estar consumindo a aguinha de coco. Vou tomar essa aguinha de coco toda. Vou aguardar uns 40 minutinhos, né, uns 30, 40 minutos. Ai, meu Deus, que coisa boa, né, gente? Muita gratidão a Deus pela alimentação, né? Quando a gente faz o jejum intermitente, a gente olha a comida com outros olhos, né? A gente enxerga a comida como uma fonte de vida, né, de nutrição, enfim, de cuidado, de amor, né? Bora quebrar nessa janela alimentar. Que delícia, água de coco é muito bom, né, gente? E após um jejum de 7 dias prolongado, ela fica ainda mais gostosa. Muito boa. Delícia. Vou tomar, gente. Vou tomar mais um pouquinho. Mais meio copo. Saboreando, sabe? Saboreando. E é isso. Esperar 30, 40 minutos para me comer minha refeição. O líquido já foi. Agora eu vou esperar sentar. Esperar dar uns 40 minutinhos para mim comer minha refeição. Minha primeira refeição, né? Dizem que o café da manhã é a refeição mais importante. Mentira. A refeição mais importante é a primeira, né, gente? É a primeira refeição. Tá aqui minha aguinha de coco e a minha jantinha, que tá quase pronta. Daqui a pouco eu trago a minha jantinha pra vocês verem. Jantinha pra quebra do jejum finalizada.
O músculo tá exatamente como eu tinha sonhado. Aqui, ó, desmanchando o músculo. Os legumezinhos, tem maxixezinho, dura para comer um maxixe. Maxixe tem batata, tem beterraba. Beterraba não. Tem batata, tem inhame, tem chuchu, tem maxixe, tem. Ai, tá uma delícia. Tem milhozinho. Exatamente a carne de panela, né? No molho, com legumes, do jeitinho que eu tinha pensado, gente. Bora provar agora essa delícia. Delícia, delícia, delícia. E assim ficou meu pratinho montado, musculozinho desmanchando, maxixe, tem aqui inhame, tem batata doce, tem maxixe, tem o milhozinho. Tava com muita vontade de comer esse tipo de comidinha aqui hoje, né? Vou abrir agora minha janela alimentar. Na verdade, já bebi a aguinha de coco com vocês, 6h30. Agora é 7h30. Uma hora após a água de coco, vou comer a minha primeira refeição mesmo, né? Que eu bebi só a aguinha de coco. Agora eu vou jantar. 7h30 da noite. We had everything. Then one day you just got up and left. Said he's cool and got nicer teeth. I bet he's like a masterpiece. And I bet he's got a bigger cock. Twice my height and built like a rock. I need to ditch all these intrusive thoughts. One more deep and I'm all out of love. But I'm not sad about it. It's clear that you're a scoundrel. But you were out of my league. And it's clear to see we were never meant to be. You asked me if I'd write a tune to tell you how much I love you. Then you went off with some dude. I did a Taylor wrote a song about it. I hope he gives. Bonitas e bonitas, eu vim me despedir de vocês. Estou aqui maravilhada com esse jantar incrível que eu fiz com tanto carinho para mim, para minha família. Me alimentar depois desses 7 dias de jejum prolongado me fez refletir, pensar sobre muitas coisas, né? E principalmente o quanto a comida, né, ela é sagrada, é um alimento, é algo sagrado, né? É algo que nos sustenta, é algo que nos alimenta, é algo que nos mantém vivo. Enfim, é algo incrível, né? Que a gente precisa mesmo olhar com outros olhos. E eu acho ótimo que o jejum ele dá esse olhar pra gente, né, em relação à comida. Eu adorei compartilhar essa experiência com vocês, foi um grande prazer. Se vocês não assistiram os outros vídeos da sequência desse vídeo aqui, né, da sequência de jejum longo de 7 dias, maratona, porque tá bem legal, né? Eu coloquei 24, 48 horas, todas as horas lá, passo a passo, assim, a cada 24 horas. Gravei com muito carinho pra vocês. Não esquece de curtir. Comentar, compartilhar com a sua família, com seus amigos, com o um grupo de vocês, para mais pessoas virem, né, assistir essa experiência tão legal. Enfim, é uma experiência que com certeza modificou a minha vida e com certeza não vai ser a única, né? Com certeza, foi uma experiência incrível. Obrigada por assistir até aqui e tchau, tchau, até o próximo vídeo.